Eu sou um camarada que nasceu na roça, no Córrego das Cruzes, e que, por sorte, estudei. E hoje sou diretor da Escola Presidente Campos Salles. E a partir, então, do início de 2008, foi colocada a seguinte questão: que professor tem que trabalhar em equipe, aluno tem que trabalhar em equipe. E aí, eu acho que esse é o ponto forte e, ao mesmo tempo, o ponto fraco do projeto. O ponto forte, porque trabalhar em equipe hoje é uma competência necessária, ninguém consegue sobreviver isolado. Por outro lado, nós vivemos num sistema capitalista que prima pelo individualismo. Então, esse é o grande desafio que a gente vem enfrentando, mas a gente percebe que caminhou bastante no sentido de romper com as práticas pedagógicas que anteriormente via o aluno como um ser menor, um ser incompleto, uma tábula rasa, e que era o adulto que sabia o que era bom para ele. Hoje, nós estamos fazendo a passagem dessas concepções para a concepção que vê a criança como um ser completo, um ser integral, um ser competente, que é capaz de se organizar individual e coletivamente para aprender e viver. Então, hoje, a tarefa principal dos professores é elaborar com antecedência um roteiro de estudo. Esse roteiro de estudo, por exemplo, roteiro 1, lá tem português, matemática, história, geografia, educação artística, ciências, educação física, informática, está tudo lá no roteiro. Quer dizer, no roteiro, no fundo, é uma orientação que os alunos pegam na mão, é entregue para cada grupo, e ali os alunos têm a liberdade de decidir o que, que eles vão fazer no dia. Então o cara está estudando matemática, teve uma dúvida, os colegas não resolveram, ele levanta a mão, um dos professores vai, só que o professor que vai é o de português. Então é revolucionário o projeto porque visa a trabalhar a interdisciplinaridade. Todos os professores devem ir para o salão sabendo o que cada disciplina está levando em cada um dos roteiros, porque lá ele vai orientar em todas as disciplinas. A parceria com a Telefônica, a questão das novas tecnologias, elas são fundamentais. Por quê? Porque é mais um recurso que é posto a serviço da aprendizagem. E o mais importante é que quando a gente fala de novas tecnologias, principalmente a questão da internet, a escola vai para além das suas paredes.